Vamos voltar no tempo. Leia no seu JB de domingo. Achei imóveis. Milhares de ofertas ordenadas por bairro, preço e tipo de imóvel. No esporte, quem ganhou dinheiro com a venda de jogadores do Flamengo nos últimos 2 anos? Esterilidade, distúrbios hormonais, saúde alerta para o risco dos anabolizantes. Como preparar seu bumbum para o biquíni, os tratamentos contra celulite, exercícios e as dicas dos bumbuns mais charmosos do país. Vestibular, as provas da UERJ e os preparativos para a primeira etapa da PUC. Óleo coco, óleo mate, os preços da orla e um serviço completo para a moda praia deste verão. Botafogo, o bairro conturbado e caótico, renasce depois do Rio Cidade. No Caderno B, 2 anos sem tom. A nata da MPB interpreta Jobim em 5 CDs inéditos. Grandes escritores brasileiros falam dos 7 pecados capitais. Tudo isso e muito mais no seu Jornal do Brasil de domingo, numa banca perto de você. Vamos voltar.